vocês vão para Devonport, meu carro quebrou e eu estou atrasado para o almoço. Olha, a gente não costuma dar carona. Mas dessa vez eu vou seguir a minha intuição. Sobe, parceiro. Tá com você. Para. Tá com você. Tá com você. Alto. Ah, eu cancelo alto, carimbo e pique. Pronto. Não, não, você não pode. Ah, não, não, não. Não, você não, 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 não pode. Não, não, não pode replicar um repique. Você não pode triplicar um repique e depois cancelar. Não pode. Não pode replicar um repique. Não pode replicar um repique. Não pode replicar um repique. Lloyd! Não pode. Já chega! Ei, você quer ouvir o som mais chato do mundo? Caras! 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 Gente, que tal ouvirmos um pouco de rádio? Rádio? Quem precisa de rádio? Tá pronto? Mark! Yeah! In! Yeah! Bird, yeah, yeah, yeah. Mockingbird, don't everybody have you heard? Have you heard? She's gonna buy me a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, she's gonna buy me a diamond ring. And if that diamond ring don't shine, olha mais gente pedindo carona. Manda subir.